bonita e o pessoal estranho também, fica muito à vontade. Gente, eu tava andando aqui pra Tijuca e eu acabei me deparando com essa igreja aqui, ó, a igreja de São Francisco Xavier. Eu aprendi por aqui que essa igreja é muito importante não só para a história do Rio de Janeiro, mas também para a história do Brasil como um todo. Até porque os jesuítas foram fundamentais para a instituição de um modelo de educação e para a construção de uma cultura letrada no Brasil colonial e também para a catequese indígena, a gente sabe disso. Esses jesuítas eram tão influentes e tão importantes para o país que lá no século XVIII, o Marquês de Pombal, achando que eles poderiam ter muito poder e muita influência, de modo a inclusive trazer um racha no Império Português, decidiu expulsar os jesuítas do país. Exatamente, tirou-os todos do Brasil, acabando com essa ordem aqui. O nosso Papa atual, o Papa Francisco, inclusive, iria fazer uma visita a essa igreja. E aí muita gente supõe porque ele é o Papa Francisco e a igreja de São Francisco Xavier. Mas na verdade não é isso. É bom lembrar que o Papa Francisco é o primeiro Papa Jesuíta da história da Igreja Católica. Primeiro Papa Jesuíta, primeiro sul-americano, portanto também pode ser, só deve ser o primeiro argentino, porque nunca teve um argentino antes, evidentemente. E o primeiro Papa que, ao se tornar Papa, faz o seu time ganhar um título na Copa Libertadores, o São Lourenço. Ok, pessoal? Todos aprendemos por aqui hoje, certamente a gente vai aprender mais por aí com mais ou dois, ok? Um abraço a todos, fiquem com Deus.